Chegando nas proximidades do Natal, todo mundo fica um pouco mais solidário, não é mesmo? O Correios aqui de Jataí, há mais de 20 anos, realiza a campanha Papai Noel dos Correios. Crianças com idades até 10 anos escrevem uma cartinha fazendo um pedido especial para o Bom Velhinho. E a própria população é quem doa o presente. A campanha já faz tanto sucesso que só nesse ano mais de 600 cartinhas foram recebidas. Para participar, é só comparecer à agência que fica localizada no centro da cidade, escolher uma ou mais cartinha e os próprios Correios se encarregam de entregar o presente. Os padrinhos têm até o dia 11 de dezembro para estar vindo adotar uma cartinha. E são os mais variados pedidos, desde boneca, bicicleta, carrinho, até material escolar também. De acordo com o gerente da agência, os padrinhos têm até o dia 17 de dezembro, próxima quinta-feira, para levar os presentes, pois as entregas serão feitas nos dias 21 a 24 de dezembro. Enquanto nossa equipe estava na agência, o movimento de pessoas querendo adotar uma cartinha foi bastante. Todos unidos por uma boa causa: fazer o Natal de uma criança mais feliz. Então, Neto, por que que você veio aqui e está escolhendo uma cartinha? Porque eu acho que é muito importante a gente tirar um tempo, vir aqui escolher uma carta para poder ajudar uma criança que está precisando nesse final de ano. Estou vendo que você já está com a cartinha na mão, né? Tá, já escolhi uma aqui, tem uma história bem legal. Ela pede coisas que é pouco comum para uma criança pedir no final Essa do ano. cartinha, o que que ela está pedindo? Ela pede cesta básica, pede um carrinho de neném, pede fralda. Tocou muito. Tocou bastante. Eu que tenho uma filha pequena, sei como que é difícil isso. Vai ajudar essa criança então. Vou sim. Minha filha pediu para que eu pegasse uma para ela, e aí eu vim para pegar uma para mim e para minha outra filha, para nós podermos ajudar uma criança. E eu vi que você já pegou algumas cartinhas, né? Isso, não escolhi, peguei assim avulso para que for, né? Será. Vai fazer o Natal mais feliz de uma criança esse ano? Exatamente. Contribui um pouquinho. Na verdade, está rolando nas redes sociais a importância da gente estar ajudando, a quantidade de cartas deixadas aqui por crianças que precisam. Principalmente, eu estou focando muito na questão de material escolar e cesta básica, mas também peguei algumas de alguns presentes. Então, assim, eu tenho um filho pequeno, imagino como que é difícil a necessidade para alguma coisa. Então, assim, se a gente pode ajudar, eu acho que a gente deve ajudar sim. É muito importante, tem muita criança precisando. Deixa um recadinho então para quem quiser vir aqui adotar uma cartinha. Para que todos ajudem, para que todos peguem uma carta. Tem muita carta interessante, tem muito pedido interessante. Eu acho que tem muita gente precisando, muita criança precisando de ajuda. E tem muita gente que pode ajudar e não ajuda. Às vezes por, sei lá, às vezes até sem motivo. A pessoa tá até passando aqui na porta, não tira um tempinho para fazer isso. Eu acho muito importante, porque a gente tem que deixar o egoísmo de lado e ajudar o próximo.